Fala, turma, beleza? Também com mais um vídeo aí. Hoje eu estou com um mob aqui, né? 1.0, se não me engano aqui. Olha aí, tava um barulhinho estranho aqui. Depois eu funciono aí pra vocês, né? Que eu não desmontei nada ainda. Eu tava suspeitando aí de guia de válvula, essas coisas e tal. Olha aí pra vocês verem, ó, a eficiência da ferramenta, né? O cliente trouxe aqui, né? Foi indicado aí pra gente. A gente entrar com o diagnóstico. Tô aqui já com a sonda aqui, ó. Olha aí pra vocês verem. Olha lá. Isso aqui tá lá dentro do catalisador, ó. Aí, o que vocês acham que é? Tá vendo aí? Depois que eu entrar com a desmontagem, né? Alguma coisa assim, se ele autorizar a fazer o serviço, a gente passa aí, ó. Aqui, ó, não gastei 10 minutos pra fazer um diagnóstico. Funcionou, tava batendo, disse que já foi regulado as válvulas. Olha aí. É isso aí. Valeu. Bom, pessoal, então tá aqui, né, como falei para vocês no início do vídeo, já removi o cabeçote. Vocês viram que dentro do catalisador tá cheio de guias de válvula, né? Olha para vocês verem, ó, alguma manutenção, né, que teve passada, a gente não sabe. O carro tá aqui no andômetro 44 mil, mas eu creio que não seja só isso. A correia ainda tá original, né? Tá aqui, do original da Fiat. E aqui tá as marcas, ó, daí que pegou as aulas de escapamento, ó. Todos os cilindros foram pegos. O que a gente já tá fazendo? Tá removendo o catalisador aqui também, pra tentar tirar nas guias. Vou tentar pegar com imã, né? Mas vamos ver se vai dar pra sair. E vou estar mostrando pra vocês aí o cabeçote também. Como ele veio aqui de outra oficina, né? Veio indicado aí, o cliente chegou aqui indicado. Já tinha feito regulagem de válvula e outras coisas a mais ali. Aí eu não sei bem se o que ocasionou esse dano aí que dá pra vocês verem. Por algum motivo foi trocar a correia, a gente não sabe bem ainda. Beleza? Como já desmontei o cabeçote, vou estar passando um detalhinho no cabeçote pra vocês aí. Beleza? Que o cara lá. A tia tá quebrada. O não estragou não. Deixa pra ver, porque isso é foda. Aí, ó. Isso porque foi regulado a válvula. Por isso que eu tô falando que você bateu lá, entendeu? Na cabeça do pistão. E aí tá quebrado mesmo aqui. Lá é pedaço de guia que tá lá. Olha lá. Aí, meu amigo, olha lá. Pedaço das guias quebrado, ó. Uhum. Tudo quebrado as guias. Deixa eu ligar a antena aqui. Igual, quebrado esse. Aqui, ó. Esse aqui tá inteiro. Lá, quebrado, inteiro, inteiro. Quebrado, inteiro. Quebrado aí. Pra vocês verem aí. Beleza? O rapaz vai tá fazendo uma retífica aqui agora e show de bola. Aí, pessoal, ó. Olha lá. Chegou da retífica, né? Olha lá, as guias todas novinhas, né? As válvulas aqui de escapamento foram trocadas.
né? A admissão ali. Olha aqui a outra aqui também, ó, toda retificadinho, né? Olha que bacana. Olha, todas as guias agora estão inteiras, como vocês viram lá. Não tinha nenhuma, né? Mas olha aí pra vocês verem agora, ó. Show de bola. Só limpar aqui agora, né? Tirar esse resíduo de óleo. É tudo toda lubrificadinha, foi montada lá. Não temos folga mais aqui nas válvulas. É isso aí, vou estar montando aqui. Eu não vou estar montando e colocando lá no carro, pessoal. Já tem muito vídeo aí, tá colocando ponto, alguma coisa assim, beleza? Mas aqui é só pra vocês verem mesmo, ó. Olha aí, que bacana que é o serviço do rapaz, ó. Tudo certinho, ó. Só limpar e montar no carro. Então tá aí, ó. As válvulas reguladas, todas reguladas. Ó, o eixo bacana. Não comeu nenhum do eixo, né? Nenhum do câmeras aqui. Tá tudo bacana. Tudo certinho. Tudo reguladinho. Vamos tá